Boa tarde, galera. Olha, vim dar uma aguadinha aqui na verdura do mano, ó. Dá uma aguadinha aqui, mas Deus é bom, Deus tá mandou uma chuvinha aí agora, hein? Ó. Olha. É bonito demais, é bonito, hein? Ó. Eu tô no sítio aqui, ó. A primeira. Ó, só a zoadinha da chuva, ó. Eita! Eita, pinguinho d'água gelada. Olha.